explosão pra dar uma acordada. Jeito melhor de viver do que ficar tirando mísseis num cara de colã. Tem jeito mais fácil de conseguir grana, pessoal. E menos destrutivo também. De grana alta. Acho que acabou. Tá todo mundo bem? Os demônios lutam como se estivessem possuídos. Nada como um inimigo mascarado para unir as pessoas. Em 3 anos eu nunca atirei em ninguém. Ai não. Mísseis! Eles têm mísseis! Vai, vai, vai!
com 12 anos eu soubesse que uns caras mascarados tentariam me explodir com mísseis, bom, na verdade eu ficaria bem animado. Todas as unidades, relatos de ataque a um veículo blindado. Ocorrência ao norte da Halton, câmbio. Demônios roubando. Tem jeito mais fácil de conseguir grana, pessoal. Menos explosivo também. Os demônios estão atrás de grana alta.